amigos da tecnologia, vamos conquistar. Com cada inovação a vida vai brilhar. Juntos na jornada, nunca vamos parar. Na rede da inclusão, sempre a inovar. Pessoal, Início. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu, Bismarck, chegando aqui com mais um vídeo para vocês do canal Amigos da Tecnologia. E dessa vez eu vou estar demonstrando como você está personalizando um gesto para copiar e o outro para colar no leitor de tela Talkback. Para você que tem dificuldade de fazer o menu do contexto global, tá beleza? Se você gostar, já deixa aquele like, compartilha, se inscreva no canal se não for um dos inscritos. Link dos canais parceiros vão estar na descrição. Então bora pro tutorial. Vou tocar com 3 dedos na tela do telefone. Menu do Talkback. Menu do Talkback, vamos até configurações. Ocultar. Configurações do Talkback. Configurações do Talkback. Configurações. Controles. Vamos até personalizar gestos. Personalizar foto. Personalizar gestos. Personalizar gestos. E vamos escolher um gesto aqui, lembrando que não é bom escolher nenhum dos 4 primeiros e nem dos 4 últimos. Deslizar para a esquerda. Deslizar. Vamos lá? Deslizar para a direita e para cima. Iniciar. Deslizar para a esquerda e para cima. Visão geral. Deslizar para baixo e para a direita. Abrir o menu. Deslizar para a esquerda e para cima. Deslizar Deslizar para para a esquerda e para cima. Eu dei 2 toques. Agora vão aparecer as opções. manter o atalho. Leitura. Ler desde o. Ler a parte. Repetir o. Soletrar. Pausar ou. Ativar ou desativar a fala. Mudar o idioma. Falar a. Menu e. Abrir o menu. Controle de leitura. Próximo. Mover o fone. Mover o fone. Edição de. Iniciar ou mover o. Mover o. Selecionar. Copiar. Copiar. Personalizar gesto. Ó, Deslizar para a esquerda e para cima. Copiar. deslizar para a esquerda e para cima, copiar. Não há texto para copiar. Viram? Selecione. Eu fiz o gesto, ó, deslizar para a esquerda. Ó, Não há texto E pra para cima. copiar. vamos agora se embora de outro gesto, agora para colar. Deslizar para a direita e para cima. Iniciar. Ó, Deslizar para a direita e para baixo. Deslizar para a direita e para cima. deslizar para a direita Deslizar. e para cima. Acessar Vamos configurações. lá? Acessar. Ativar ou desativar a linha. Acessar. Ativar ou desativar. Descrever imagem. Ativar. Vamos voltar. Copiar última. Colar. Colar 2 toques. Personalizar gesto. E, Deslizar. ó, deslizar para a direita Não editável. e para cima. Não editável. Vamos lá. Tela inicial. Início. E é isso aí, pessoal. Simples, prático e rápido. Espero que tenham gostado. Até a próxima, porque eu fui.